primeira entreguinha já fiz. Falta só duas. Falta Araruna e Paranavaí. Agora é 10 para as 9. Agora é 10 para as 9. Passo Araruna até meio-dia. Daí passo Paranavaí de tarde. Daí depois só vou recarregar. Aí ele já falou que tem carga já pra carregar. É só se jogar massinha agora. Tudo é doido. Esse mundo de sinaleiro aqui é meio difícil. Vai aonde, né? Só por Deus. Márcio meteu uma película vizinha. O troço foi meio estranho. Ó. É um. Ó, a árvore de Natal lá. Deixa eu imaginar que tinha. Vou tirar uma foto em cima da tela. Dá pra tirar foto. Vamos dali, moço. Vamos dali. Hoje é quarta, quarto. Aí ó, temos a segunda entrega. Vou tirar só um pacotinho aqui. Pra mim me jogar pro Paranavaí. Tudo é doido. Mas tá calor, moço. Um calorão, um calorão assim que olha. Ai, só por Deus. Certo que não vai voar essa lona, né? Por uma assada bem. Vai dar boa. Eu achei que ia dar ruim. Eu achei que eu não ia conseguir fazer as três entregas hoje. Porque eu achei que a primeira era na Noma. E não era na Noma. Cheguei na Noma lá. E aí olhei a nota assim. Era outro endereço. Eu botei um pouquinho pra frente assim da Noma. Aí deu boa. Era um pacotinho só, daí cheguei lá, era umas 6 horas. Aí abri 8 horas, botei pro chão. 8 e meia, tava saindo lá 8 e pouquinho. Quase 9 horas. Aí cheguei, agora 10 e meia aqui no Araruna. E daí daqui agora eu vou pra Paranavaí. Descarregar aquela bobininha ali. E daí depois de carregar. A Emily falou que tem carga. Já acerta pra mim. Só que não falou o que que era. Se era leite, se era laranja, se era água. Não falou nada. Só falou que tem carga, né? Tá bom? É quarta, amanhã é quinta. É assim, não queria subir amanhã pra São Paulo. Ué, louco. Vamos ver o que vai dar. Amanhã nós vamos ver. Esperar o cara vir pegar a última aqui pra vazar pra outra entrega. Aí ó, tem um carro vazio. Bateu água tipo bicho. Ó, mas choveu. Agora tem que ir lá carregar a água lá. Pra se botar pra casa. Mas daqui a pouco teremos live de novo. Carregar uma aguinha mineral. Ai. A sorte que eu consegui dormir um pouco. Já é, tava morrendo. Daí ali onde eu carreguei, onde eu descarreguei ali no... Como é que era o nome ali? Me fugiu o nome. Paranavaí. Onde eu tava descarregando ali em Paranavaí, o cara deu uma enrolada porque ele tava carregando os caminhões dele lá. Aí deu pra dormir uma horinha ali, daí bateu água, choveu, ô, mas choveu. Daí deu uma esfriadinha, nossa. É babendo no travesseiro, tu é louco.
Xana. Vou tocar a garra da ponte. Olha o posto desse aí, a vontade de parar pra pegar um salgado, mas... Dá-lhe um pau pra ir lá carregar primeiro, pra depois... Depois comer. Depois eu como, dou um banho, abasteço, quando eu tenho que abastecer. E dou largada pra casa, né? Nem sei onde é que eu vou descarregar. Começando a carregar o carro. Ah, mas me atrasou tudo, louco. Já é quase 8 horas da noite, eu tô aqui ainda. Tem que tomar um banho, comer, que eu tô cagado da fome. Tem que abastecer, eu acho. Tem que pedir o diesel ainda pra ver se vai precisar abastecer. Meu Deus do céu. Eu tô aqui ainda. Eu tenho que amarrar a carga. Olha. Só por Deus. Bom aqui. Agora vamos só fazer uma amarraçãozinha ali. Já era. Tem muito o que fazer. 14 paletezinhos d'água. Abrir a lona, passar umas cordas. Pau nas cordas. Se botar, meu patrão. Tô morrendo da fome. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Achei que ia ficar muito dianteiro, mas não vai ficar. Tá filé. Tu é doido. Carreguei uma vez aqui, na vez que eu carreguei aqui eu tava com carguinho. Eu quebrei lá em Paranaguá ainda. Fiquei estragado.
só funcionário, né? Manda quem pode, obedece quem tem juízo ou quem precisa, né? E nós precisamos. Aí no fim acordei e